De aventura, a bicicleta é uma ferramenta incrível para mostrar a verdade dos lugares. E hoje a gente está aqui no Motor Home, descansando um pouco das pedaladas, e vai aproveitar para conversar com vocês um pouco mais sobre o circuito Costa do Sol. Então sejam muito bem-vindas e bem-vindos à nossa casa e ao nosso canal Olinda e Rafaela Culturismo. Vamos começar logo agradecendo as pessoas que possibilitam esse bate-papo, que são as pessoas que comentam, que fazem pergunta. Aí a coisa fica pra lá e pra cá. E é claro, quem está lá no apoia ou então lá não seja membro são nossos patrocinadores. Muito obrigado por esse apoio e por esse carinho. A gente começa esse vídeo com a pergunta de uma apoiadora master do nosso canal. Com certeza sem ela esse canal não seria do jeito que ele é. A Cris comenta: esses vídeos do litoral mostram que pedalar não é somente por lugares radicais. Cris, minha amiga, meu, desde o começo do projeto você tá com a gente e você apoia a gente. Muito obrigado mesmo por seu carinho e tá sempre aí também comentando. Esse comentário teu foi um bálsamo para mim porque no fundo a gente acaba que gosta de aventura e vai fazendo coisa cada vez mais difícil. Se você está acompanhando as outras aventuras lá na Argentina, você viu que a gente está chegando no osso. E isso não precisa ser sempre, não precisa ser todas as vezes que a gente vai fazer uma viagem, ela ser dessa forma. Então, eu acredito que essas pedaladas é, do lado do mar, no plano, só beleza, só alegria, ajuda no nosso equilíbrio. E eu acredito que a nossa próxima aventura, mesmo uma aventura de bicicleta, já não vai ser tão pesada, pelo menos a próxima. É, e a gente fica contente também de receber esse comentário seu, porque a gente sabe que você gosta de caminhar com a família, de fazer as suas aventuras. Então, a gente percebe que você está se identificando, quem sabe não sai uma viagem de bicicleta, né? Opa! Agora vem o comentário da Maria Centenário, que lugar lindo, como é a questão da segurança? E junto com o dela a gente vai ler a pergunta da Luciene Paz, para fazer esses percursos sozinha fica ruim né gente? E aí o Renato já comentou em cima do, do comentário da Luciene, também não achei seguro fazer essa rota só. A primeira coisa que eu queria falar para todo mundo agora é que esses comentários são da primeira etapa do circuito, na montanha. E a floresta não me amedronta. Grandes cidades que mais me amedrontam. Na natureza eu sinto muito pouco medo. É claro que a gente tem, infelizmente, um preconceito contra Rio de Janeiro, que tem o mesmo nome do estado. É, eventualmente, uma cidade grande é sempre perigosa. Paris também pode ser perigoso, né? Nova York pode ser perigoso. Agora, não dá para confundir a cidade com o estado já começo de conversa. Pelo que os ciclistas da região passaram para gente, essa região é assim da serra é, é a mais segura e a gente se sentiu desse jeito. Um monte de gente simples, tranquila, não tem o que preocupar com segurança. Agora, por você estar tá, é, desolado, eventualmente atravessar a mata, meu, se você está com a linha de GPS, está funcionando o teu GPS? Não tem que temer, cara. A natureza é, dificilmente vai fazer mal para você. O nosso colega Maurício de Paula comentou. Que lindo esse rolê. Me diga, o caminho está bem demarcado? Tem apoio de água no caminho? Bons pedais por aí. E o nosso amigo, outro amigo de longa data, o Francisco Ciclista. Boa noite, meus amigos. Gostaria de saber se vai ter o guia impresso para eu comprar pelo site. Abraços para vocês! Francisco, meu amigo, saudade de você, cara. E, infelizmente, a gente não vai imprimir, tá? Mas vai ter um mini guia, que se você quiser, você pode imprimir. O que a gente aconselha. Porque o que está impresso é sempre muito mais seguro do que o que está digitalizado. Então, mesmo para perguntar para as pessoas, para ficar mais fácil de ver, né? Bate o sol, você não enxerga nada que tem no celular. Está chovendo, você não tem como proteger o seu celular. E o papel é sempre melhor. A gente já fez vídeo específico sobre isso. Maurício, olha só, infelizmente a situação lá não é de demarcação. Tanto a trilha quanto a demarcação do circuito, você não pode imaginar que é que nem outros circuitos que você tem no Brasil, que tem plaquinha e tudo mais. Você vai depender só do nosso track log e você, que é apoiador aí já, você vai receber ele. Agora, se você não receber, você pode adquirir lá na nossa página. Aí vai estar o track log certinho e os pontos que tem água, o ponto que dá para você ter acesso. Tudo que a gente achou de interessante, a gente colocou no nosso track log. Você vai ter o track log do circuito também. Se houver alguma alteração no circuito, vai estar lá no site deles. Por enquanto, só tem o nosso track log. Eventualmente vai mudar mais para frente. Mas o nosso, o nosso tracklog é o único que vai ter essas outras dicas de cicloturista para cicloturista, né, cara? Então é, um, é uma coisa mais focada. Mas acho que para você se achar, não vai ter problema. A Regina Moraes fez um comentário, uma pergunta que não tem tanto a ver assim com o circuito, mas tem a ver com o nosso estilo de vida, que eu acho que é a curiosidade de muitas pessoas. Olá, Olinte e Rafaela. A minha grande dúvida é: vi o motorhome estacionado no início da viagem. Vocês vivem nele, ok. Mas tem um lugar fixo onde moram ou ficam quando estão viajando? É um terreno de vocês ou alugam ou podem parar em qualquer lugar público e quando estão viajando estacionam <laughs> em algum camping ou em qualquer via. Obrigada. Ai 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 que sarro, né cara tem umas coisas que é difícil assim né. Quando, eu, eu lembro uma vez que eu fui fazer um crediário e o cara perguntou é onde você mora? Eu falei não eu vou pagar a vista moço esquece <risos> <risos> É porque eu sabia que o cara não ia entender. E, eventualmente, você também não vai entender. Porque, no fundo, a gente não tem rotina. A gente é nômade de verdade. E a gente usa isso ao nosso favor e não contra a gente. Então, a gente simplifica as coisas e não, não tem nenhum padrão. Porque a gente não está buscando um padrão, senão a gente teria outro tipo de vida. Então vamos dizer, no geral, os outros guias que a gente fez, a gente morava no motorhome, chegava na região que ia ser mapeada, tirava a bicicleta e começava o mapeamento. Ia até a próxima cidade, voltava. Colocava a bicicleta dentro do carro de novo e ia até essa outra cidade que a gente parou, tirava a bicicleta e continuava o mapeamento. Quando a gente vai fazer uma aventura fora do Brasil, a gente guarda o motorhome na casa de um, de um amigo, ou de um parente, no sítio, sei lá o que, cada vez é um lugar. E vai fazer viagem só de bicicleta nessa aventura que a gente fez pelo circuito Costa do Sol. Como a gente estava sendo convidado por eles e tudo mais, a gente não ficou acampando, a gente ficou em hotel. E tudo mais, e eles já providenciaram, pessoal, super bacana, né? Cara, um lugar para deixar o motorhome que foi lá no Hotel Fazenda. Foi fácil, a gente deixou lá e saiu fazendo, parou no meio porque ela faz duas voltas né, na serra parou no meio para dar uma descansada arrumar as coisas de internet e tudo mais porque se fica só pedalando né só produzindo mas tudo que é escritório fica parado aí a gente deu uma descansada foi fazer a outra parte e agora por exemplo a gente está aqui de novo com esse visual aqui atrás a gente está numa cidade do interior de São Paulo chamada Monteiro Lobato a gente está refazendo todo o, o guia da mantiqueira então logo logo vai ter novos visuais dessa região. E aqui a gente sempre fica. É uma rua. É, que não tem saída. Se continua nessa matinha, você vai ter uma cachoeira lá. Eventualmente até para você ouvir os passarinhos aqui. Super fresquinha. Tá um calor desgraçado e a gente está debaixo da árvore. É legal porque desde a primeira vez que o Olinto mapeou a Mantiqueira e depois todas as vezes que a gente voltou para atualizar, a gente para sempre nesse lugar. Então é como se a gente já fosse da vizinhança, o pessoal. Ah, vocês estão de novo aqui, tal. A gente já sabe onde comprar as coisas. Então tem isso, né, de você Tá, nômade, mas ter alguma familiaridade com o lugar onde você está. E a gente também pega a bicicleta, sai e vai refazer todo o guia para atualizar ele. Logo você vai ter novidade. E para fechar esse vídeo, eu vou ler dois comentários que refletem bastante aquilo que a gente vivencia. O Cristiano Campos comentou. Nossa, eu fiquei quatro anos passando por Casimiro de Abreu Direto e não sabia que tinha essa parte do rio. Hahaha, <laughs> carro não ajuda. E vocês que chiques. Quem vê comendo salmão e tomando drink não imagina que dois vídeos atrás estavam comendo sardinha com aveia. Abração. E o Xtudo comentou. O contraste com a expedição de Ruhui é total. 4 mil metros de altitude versus nível do mar. Temperatura negativa versus 40 graus. Deserto versus praia. Comida enlatada versus camarão. Que legal é a liberdade de viver que a bicicleta proporciona. Putz, é bem isso, cara. E o Xtudo ainda escreveu 4K. Ele não escreveu 4 mil metros. Quando você pensa em 4km, para você caminhar 4km em linha reta, você vê que é uma distância enorme. Você imagina isso aí subindo. Né? É, é, é muita diferença mesmo. E a gente estava no nível do mar, obviamente, o mar é no nível do mar. É uma discrepância muito violenta. É. Mas, mais ou menos, era isso que a gente queria colocar, para dar um refresco. Né? Tipo, a gente começou na Serra, no Circuito do Costa do Sol, foi até o mar. Aí começou com a série lá de Ruhui. Agora a gente dá um descanso para ela, que a gente está descansando realmente, e colocou a série é, do Costa do Sol na parte do mar, e dá essa discrepância. E é claro, a gente estava sendo convidado, né? muito bem convidado, muito bem recebido, as pessoas muito solidárias com esse projeto e com o nosso projeto passando bem pra caramba, né, velho? E assim, principalmente o último vídeo que eu falo de comida, né? Meu, que comida maravilhosa! Negócio tipo alta cozinha, Sim, assim, é né? A real do cabo, né? É. Foi, acho que umas coisas mais chiques. Tirando uma vez que eu fui no restaurante na França lá de alta cozinha, acho que esse foi um dos restaurantes mais chiques que eu já tive. Qualidade da comida maravilhosa, né? Mas tudo isso é vivência, né, velho? A gente, quando a gente fala, não é acostumado com isso. A gente é muito mais acostumado com fazer a nossa marmitinha, levar, comer uma comida alternativa, funcional, né, é, low carb e comer o que pode também, né? Que eventualmente você tem que comer o que as pessoas comem no lugar. Você não vai carregar para a viagem toda. E isso é o que você falou, cara. É, é vida. Tudo isso é vida. Não tem esse negócio de querer só o, o bom e, e melhor, porque isso vai te enjoar. Você vai ficar uhum. com o saco cheio de destroço. Então não é bem por aí que funciona. A bicicleta vai te entregar a vida como um todo. E no comentário do Cristiano fica bem evidente como a bicicleta ela é um meio que favorece essa interação, essa apreensão dos lugares. E aí cabe a cada um, a partir daquilo que está vivendo, evoluir no seu caminho pessoal e encontrar as coisas que realmente te satisfazem. Eu particularmente que nem agora a gente está mapeando aqui na Mantiqueira. Vários dias que a gente parou no meio da estrada e sentou com a nossa marmitinha, me veio uma sensação tão boa de satisfação de estar tá fazendo aquilo, de estar tá comendo aquela comida. Era lentinha com ovo, né? É, super simples. É. É, adorei a lula de Arraial do Cabo, nossa, maravilhosa. Também nunca comi nada, acho que é a, assim, a comida mais delicada, com sabores, né? Eu falei, eu falei pro cara, parece uma obra de arte, né? É diferente. É, comida boa a gente encontra em vários lugares, né? Gostosa, comida caseira e tudo mais. Mas era como se fosse uma obra de arte mesmo aquele prato. E tá satisfeito com aquilo, tá satisfeito com a marmita, eu acho que. Que isso que faz a gente se sentir bem nessa vida, né? Então, Cristian, eu acho também que esse lado eclético que a bicicleta te entrega acaba te levando a uma introspecção, um autoconhecimento muito forte. Que é o que a gente vai passar a falar também na segunda parte da série de Ruhui, que vai começar no próximo vídeo agora. Então, fica ligado que vai ter muita coisa profunda. Muita coisa difícil também, mas mais que nada é muito aprendizado. Espero que você goste dessa nova série e todo mundo que está assistindo aí está tá convidado a acompanhar. E a gente agradece novamente aos apoiadores e membros do canal, porque é graças a eles que esse conteúdo chega para todo mundo de forma gratuita. A gente realmente conta com vocês nessa nova temporada da série por Rui para a gente continuar caminhando junto nesse canal. Obrigada. Tchau. Velho, o que, que é isso, velho? Nunca vi falar desse gênio aqui, disso aqui. Coisa mais linda! A gente chegou na hora certa, tá tudo iluminado. Nossa, que presente! Tô me sentindo agraciado aqui.